Boa noite a todos os Boa participantes do Projetos com Alma. Vamos dar início então hoje à nossa segunda sessão. Antes de começar, quero dizer que ainda falta responder a algumas pessoas que já me enviaram os seus projetos para analisar. Tenho dado resposta assim dentro do que me é possível, está bem? Também já comecei a agendar as reuniões de sessão de avaliação dos projetos de forma individual, para ter tudo concluído até dia 29. As pessoas a quem eu ainda não respondia, porque eu ainda não tive mesmo tempo de responder e de verificar os projetos, está bem? O que é que eu quero. O que é que eu quero chamar a atenção é que quando decorrer a nossa sessão individual, era importante terem aquele plano de marketing, aquele plano que eu costumo dizer que é o plano de marketing para totós, que é um plano de marketing mais simples, que é aquele PDF que eu tenho enviado para vocês quando eu agendo as sessões e que também já partilhei lá no grupo dos Anjos de Evolução, que é sessões de marketing. Terem pelo menos o máximo de informação possível concluída para a nossa sessão, para dar-nos uma orientação do que é que se pretende criar, está bem? Então, hoje nós vamos dar então início na continuidade do marketing espiritual e pegando naquilo que nós falamos na última sessão, que foi líderes, eu pedi a vocês para escolherem um líder não tão conhecido e um líder mais conhecido, que vos inspirasse. Eu hoje falo da importância da mentoria ou de um acompanhamento numa fase inicial do negócio. Ou seja,
Provavelmente, se calhar, vocês podem ter escolhido, por exemplo, um Tony Robbins como uma pessoa que vos inspira. No entanto, se calhar, podem não ter 5 mil euros para pagar um treinamento com Tony Robbins ou uma mentoria. Mas podem olhar para quem está no mercado e que possa vos dar esse acompanhamento. E por que é importante dar este acompanhamento? Porque uma mentoria, basicamente, é alguém que já montou um negócio e que pode vos ajudar nos vossos desafios, nos caminhos que vocês estão a seguir, entender se vocês podem estar aí para um caminho que se calhar vocês acham que é o mais certo, mas que ele sabe que mais cedo ou mais tarde a fatura pode chegar. O mentor é, ou presume-se que seja, alguém que já tenha trilhado um caminho igual ou similar daquele caminho que vocês passaram. E porquê que é importante o processo da mentoria? Porque numa fase inicial, quando nós montamos um negócio, vai haver muitas dúvidas, vai haver alturas em que a fé acaba por estar ali a não estar tão visível. E então, quantos menos erros nós cometermos durante este processo de mentoria, ou durante este processo da criação de um negócio, mais facilmente eu consigo então criar um negócio com uma base mais profunda. Então, quando nós olhamos para o líder, nós podemos olhar, ou esse líder eu posso contratar os serviços dele para que ele me possa inspirar, não consigo, vou contratar ou não um mentor que me possa ajudar. Há quem faça, no mercado hoje em dia, há quem faça esse trabalho que até se designam como os business coaches. Há quem se dá o título como dessa forma, que também é alguém que vai ali auxiliar vocês a saber quais metas e tarefas e ação para o projeto que vocês querem criar. E porquê que aqui também é importante nós colocarmos este planeamento, e vocês no plano de sessão de marketing vocês têm isso, que é, eu quando olho para a minha marca, quando eu olho para o meu projeto, é muito importante entender qual é que é o objetivo grande, qual é que é o objetivo pequeno, que é a minha realidade, e quais são os passos que eu quero dar. Porque muitas vezes os negócios, nós pensamos num negócio muito grande, tipo, ah, eu quero ter um pavilhão atlântico. Mas às vezes podemos começar com um auditório local, ou começar com uma loja de 20 metros quadrados, e depois passar para uma loja muito maior, passado uma estrutura mais sólida. Então, o plano de mentoria é primeiro criar uma clareza do que é o objetivo e de quais são os planos e ações e o que é que eu preciso de fazer aquilo. Um exemplo: eu quero montar um negócio e neste momento não tenho dinheiro. Às vezes é o que muitos empresários querem. Quero montar, mas não tenho. Então, que recurso é que eu posso ter? Por exemplo, em vez de eu investir num negócio, posso começar a fazer o meu negócio com espaços parceiros, de uma forma que não seja necessário ter um espaço físico? Posso pedir dinheiro emprestado a alguém? Posso começar a fazer workshops ou divulgar o meu trabalho e ganhar dinheiro com isso? De que forma é que eu posso então, e nós aqui temos que trabalhar uma coisa que é a criatividade. Qual é a forma que eu posso, em última instância, vamos fazer um crédito ao banco para pedir dinheiro para montar um negócio. Mas vamos retirar esse ponto de pedir dinheiro ao banco. Que tipo de apoios é que existem? Será que eu posso recorrer a apoios como programas 2020, como apoios IFP? Que claro que eles têm um outro tipo de estrutura, um outro tipo de planeamento de negócio, etc. Então, o planeamento é como é que eu vejo a minha empresa, e por isso é que o mentor aqui é importante, como é que eu vejo a minha empresa daqui a 1 ano, daqui a 2 anos, daqui a 3 anos, daqui a 4 anos, daqui a 5 anos, daqui a 1 década. E ao vocês criarem este planeamento, também deixam de ter aquela pressão em cima de vocês de quererem ter um mega negócio passado 1 ano. Okay? E ter este negócio é saber que é quase como, quando é que eu vou saber que eu estou altamente bem-sucedida no meu negócio? Quando estiver a faturar 10 mil, quando eu tiver atendido, feito, por exemplo, 1.000 bolos, ou quando eu tiver atendido 1.000 clientes.
Ou quando eu receber um prémio que me reconheça como uma pequena, média empresa, com um bom capital em Portugal. Desenvolver a estratégia do negócio também tem muito a ver com a minha capacidade de olhar para o negócio de forma de longo prazo. Porque muitas vezes, quando nós investimos nos negócios, nós acabamos por investir num negócio com deixa lá ver o que é que isto vai dar. Voltando agora à liderança e aos vossos líderes, se nunca leram o livro O Líder Sem Título, eu vou recomendar que leiam. O Líder Sem Título, para mim, é o melhor livro sobre liderança. E ele aborda muito a forma como nós temos que trabalhar a nossa liderança e a nossa marca pessoal antes de trabalharmos, então, a marca da empresa. O ser líder é um ponto super importante para quem quer criar um negócio, porque eu vou ter que liderar o meu negócio, eu vou ter que liderar a minha vida e eu vou ter que inspirar através de mim as pessoas que me vão procurar. Eu quando leio as apresentações dos negócios, eu acho uma coisa curiosa que há pessoas quando escrevem a apresentação do negócio, dizem sempre algo como: o meu negócio é feito com amor. Isso é o mínimo, ok? O estar feito com amor, isso não é novidade. Mas o que é que a pessoa pode dar mais? Eu posso escrever numa bio que o meu negócio é feito com amor, mas eu estou a atender super mal as pessoas. Quando eu atendo o telefone, ou quando falam comigo por mensagem, ou se a pessoa vem ter comigo pessoalmente. Liderança, e quando vocês olham para estas características dos vossos líderes, que vocês escreveram na sessão passada, é importante olharem também para a característica deles e olharem e pensarem como é que estas características elas estão na minha vida? Ou de que forma é que eu posso trabalhar essas características em mim? Normalmente, isto é trabalho lá de sombra e projeção, é um bocadinho de trabalho mais psicológico. Normalmente, aquilo que eu vejo no outro está em mim. Então, se eu estou a identificar características no outro que eu admiro, essas características também estão em mim. Eu posso é não ter a capacidade ou a coragem de olhar para essa grandeza em mim. Mas se eu consigo identificar isso no outro, está em mim. Então, nós aqui podemos utilizar uma forma que é modelar a minha personalidade na forma que eu vejo o meu líder. Um exemplo: há muitas pessoas que consideram Jesus Cristo um líder. Se eu quiser trazer a modelagem de Jesus Cristo para a minha vida, há um ensinamento que Jesus nos deixou, que foi: sempre que os teus inimigos te fizerem algo mal, oferece outra face. Então eu não posso estar a trazer a modelagem de Jesus para mim quando eu vou estar entrar quase sempre em guerra. Então eu vou ter que estar sempre quase como: ok, como é que ele faria numa situação destas? E a mesma coisa é aplicada para vocês. Vocês estão com um desafio na vossa empresa. Ok, para um bocadinho e pegam neste vosso líder e pensem, perguntem: como é que este meu líder decidiria esta situação por ele? E nós aqui estamos a começar a entrar ou na energia, ou na egrégora daquele líder, ou na informação que está naquele líder. E vocês podem fazer isto sempre. Nós somos todos um canal energético, nós estamos sempre a partilhar informação. Vocês, quando vão ouvir um vídeo no YouTube de alguém que admiram, vocês já estão a buscar a informação que está lá e vocês podem parar e dizer assim: espera, como é que esta pessoa iria reagir àquela situação? Mas também é importante, quando nós estamos aqui a falar sobre liderança, é importante, quando vocês olham para os vossos líderes, não colocarem eles num pedestal como se fossem seres humanos super perfeitos. Perguntem também, olhem para estes líderes, por exemplo, que erros é que este líder deve ter feito? Qual é o outro lado que deve ter
que deve ter errado. Coloquem eles no estado de humanidade para que vocês possam deixar de os colocar num pedestal e possam achar, ok, se ele também errou, eu também posso errar. Por exemplo, uma das marcas muito conhecidas em termos de marca pessoal em Portugal e que ganha muitos prémios é a Cristina Ferreira. Ela é considerada uma marca. Aliás, Cristina Ferreira é apresentadora de televisão, no entanto, a marca é marca dela mesmo, Cristina Ferreira. E até se estudou em termos de marketing o conceito dela. Ela era bastante acarinhada. E no momento em que houve aqui um boom de ela também ter expandido muito e quase que perdeu ali um bocadinho a identidade dela, ela acabou, de certa forma, por fazer ali alguns erros. Mesmo que ela não queira ter visto. E está tudo certo. No entanto, ela agora já está a olhar para os seus erros e está a tornar aquilo, está a voltar à humildade. E todos os líderes já erraram. Então, coloquem mesmo, escrevam no vosso papel. Este é o plano que eu quero para a minha empresa. Eu quero isto, eu quero isto, eu quero isto. Eu quero ganhar este dinheiro. Eu quero atingir o marco na minha empresa no primeiro ano. Por exemplo, imaginem, André, eu não quero montar um negócio agora com um espaço físico. Quero só uma página na rede social para fazer as minhas partilhas, etc. Tudo bem, então coloco pelo menos um objetivo. O primeiro ano de vida da minha página do Instagram, ou no site, ou no Facebook, eu quero que tenha 1.000 visualizações ou 1.000 seguidores. Já há um objetivo concreto. Andreia, eu quero abrir um negócio e quero fazer 10 parcerias no primeiro ano, 50 parcerias no segundo ano. Ok, já temos um objetivo. Andreia, quero começar a dar cursos online. Quantos cursos no primeiro ano? 2 cursos. Agora, vamos ter. É a noção da minha realidade, que isto é muito importante, porque muitas vezes nós fazemos projetos e planeamentos tão grandes, tão grandes, tão grandes, que eles acabam por se tornar impossíveis logo no início. É a mesma coisa que, ok, eu abri agora recentemente a minha página do Instagram da Casa dos Anjos, porque tinha uma outra página que fechei. A não ser que eu pague, é totalmente impensável chegar a uns 10 mil seguidores num ano. A não ser que eu pague. De uma forma orgânica, acho muito difícil. Voltando aqui à questão da liderança. Na liderança, quando vocês olham para os vossos negócios e olham para os vossos líderes e olhar e responder, o que é que este líder faria nesta situação? Que erros é que ele faria nesta situação? Porque um líder também dá erros. Meditar e sentir a energia daquele líder. Quem é a pessoa que vocês mais admiram, que para vocês é super mega bem sucedida? Tipo, opa, se eu conseguisse chegar àquele ponto, eu também me sentiria um super líder. E depois é importante entender se as pessoas que estão à vossa volta conseguem-vos admirar, conseguem ver algum tipo de liderança nas vossas vidas? Nós todos conhecemos aquela amiga ou aquela pessoa que entra dentro de uma sala e que fala, e que é quase como que fala de uma forma tão natural que ela auto-vende-se de uma forma natural. Ela consegue. Normalmente as pessoas até associam muito, ah, é a pessoa que é exibicionista e tem um grande ego. Depois também temos a pessoa que é muito calada e que não se consegue vender. E isto, para quem já me enviou os projetos para analisar, eu li de algumas de vocês este desafio. André, eu não sei vender. Porquê é que existe este desafio de não saber vender? Normalmente o desafio de não saber vender, primeiro, é porque eu não acredito plenamente naquilo que eu estou a vender. Eu não acredito no projeto. Eu não acredito na minha capacidade de implementar no projeto. Quando é que nós sabemos? Quando eu senti no meu corpo as dores de crescimento associadas para obter aquilo, então eu consigo falar daquilo. Por exemplo, a minha área agora é a área terapêutica.
O terapeuta que passou e que aprofundou de forma bem profunda pelos seus processos é um terapeuta que vai conseguir guiar outras pessoas. Alguém que montou um negócio, seja uma loja de bolsa, seja o que for, que esteja lá, que limpe, que faça, que arrume, que tenha lutado, é uma pessoa que vai saber que começou no seu negócio no início, é uma pessoa que vai ter a plena noção e que vai defender o seu negócio com tudo. Então, aqui o porque é que eu falei com vocês para lerem o Líder Sem Título, porque todos nós somos líderes, todos, sem exceção. Agora, nós podemos é ser admirados por uma coisa, ser admirados por outra. Agora, há aquelas pessoas que passam efetivamente quase como de uma forma desconhecida. E eu a essas pessoas gosto muito de fazer esta pergunta, que é: para que é que vamos montar um negócio? Porque às vezes essa pessoa quer, mas ela quer continuar no seu canto. Tudo bem, pode não mostrar a cara, mas ela vai ter que confiar no seu negócio. Porque o que é que acontece se nós não confiarmos no nosso negócio a 100%? Se houver uma crítica, e vai haver críticas, porque terem da ideia que nós vamos agradar toda a gente, não, nenhum empreendedor, nenhum empresário agrada toda a gente, à mínima crítica, a pessoa cai, a parte emocional cai. E quanto mais alto vocês chegam de alcance dos vossos clientes, porque uma coisa é eu ter 10 clientes, se calhar um não gosta. Mas quando estamos a falar num alcance de 1.000 pessoas, se calhar o número de pessoas que possa não gostar é muito maior. Neste processo de montar um projeto, super importante também ter um bom contabilista que vos ajude. E um bom contabilista, além do plano de marketing, além do design, um bom contabilista que não é só para receber a avença mensal. O contabilista é aquele que vocês têm mesmo que confiar cegamente e que seja o vosso melhor amigo. É aquele que vos ajuda a entender questões de imposto, aqueles que vocês possam dizer: pá, se eu precisar de alguma coisa, se eu precisar de gerir isto, se eu precisar, quando há, por exemplo, quando houve uma situação da pandemia, o contabilista é a pessoa mais importante. Por isso vocês têm que estar, porque ele vai ser o vosso parceiro de negócio, ok? Por isso, a minha contabilista não foi a contabilista mais cara que eu contratei. Se vocês precisarem de um contabilista, também posso vos passar o contacto da Carla. Ela não é daqui, é de Aveiro, mas faz, se for preciso, faz os acompanhamentos online. Ela não foi a mais cara, mas também não foi a mais barata. Ok? E o que é que me fez ficar com a Carla? E a Carla, eu tenho, os meus parceiros estão comigo desde o início da minha carreira. É a minha contabilista, a pessoa que me fez o site, que é a Vera da RP Criações. O design foi a única coisa que eu alterei, e alterei por um único motivo, porque quem me começou a fazer foi a Joana Raquel da Academia de Mulheres, só que ela neste momento está cheia de trabalho mesmo, e ela depois posicionou-se de outra coisa, então passei para outra pessoa. Mas agora para falar com a minha contabilista. A minha contabilista conquistou-me porque ela foi ter comigo, fomos beber um café e ela disse-me exatamente isto: fale-me do sonho do seu negócio. Eu não quero a parte burocrática, eu quero o sonho. E no momento que eu disse: olha, eu vinha assim muito com aquelas ideias muito do nativo e vou deixar como Deus dará e não sei quê. E ela disse: André, para mim está tudo bem. O vosso contabilista tem que se chamar à terra, mas também tem que acreditar nos vossos sonhos, porque ele vai ser o melhor amigo do vosso negócio. O mentor, às vezes perguntam: André, então, mas e o mentor? Quanto tempo é que eu tenho que ter um mentor comigo? O ideal seria 6 meses a 1 ano. Há mentores que vendem sessões tipo de 15 em 15 dias. Eu recomendo que possam ter um mentor, que possam fazer uma sessão mensal, 15 dias, só se for muito no início. O mentor é vocês terem alguém a quem vocês tenham que prestar contas. Porque uma coisa que nós, quando somos empreendedores, nós só prestamos contas a nós próprios, ok?
Se eu não quiser fazer, não faço. Se eu não quiser fazer, não isto. Eu não tenho neste momento nenhum mentor, mas tenho uma administrativa que é a Andreia, e eu todos 6 meses, eu e a Andreia fazemos um plano do que é que eu quero para os próximos 6 meses. Ela escreve o plano, mete as tarefas para as aranhas, para os anjos de evolução, e depois ela vai-me começando a cobrar. Andreia, falta isto. Andreia, falta aquilo. Andreia, estes objetivos ainda não foram concluídos. Apesar dela ser a minha administrativa, ela vai-me guiando. E porquê que isto também é importante ter um mentor? Porque, muito rapidamente, o trabalho de empreendedora é um trabalho bastante solitário. Apesar de vocês poderem ter aqui algum negócio que vocês possam falar com muita gente. Mas, no fundo, todas as decisões que vocês tomam do vosso negócio são muito baseadas com vocês. Podem falar com o vosso marido, com colegas que tenham a mesma área de profissional, mas depois também é importante vocês terem alguém com quem vocês possam falar sobre os vossos medos, os vossos anseios, as vossas dúvidas. Eu sei que existem alguns grupos de networking existentes no mercado, eu já conheci alguns bem de perto, que são maravilhosos a nível de apoio, são maravilhosos a nível networking, e daqui a pouco também vou falar um bocadinho com vocês sobre o networking, mas na minha visão, pecam por uma coisa, é que colocam tudo muito bonito e eu nunca ouvi alguém que me dissesse o meu negócio esteve a correr mal. Ninguém. Bem, eu acho que às vezes nós precisamos de verdade, que é chegar ao pé de um empreendedor e dizer, pá, não, isto não está bem, estou cansada, estou desgastada, trabalhei bastante, não estou a conseguir ter rendimento, o que for. Às vezes trabalhamos ali muito, muito, uma parte muito egoica e não em profundidade, dizermos, opá, não, eu tenho estes medos, eu tenho estes desafios. Porque depois também, o que é que acontece em muitos dos empreendedores e empresários? Têm medo de partilhar os seus sonhos, quase com medo de, ah, eu não vou partilhar que esta é a minha ideia porque o outro pode roubar. Então, vive-se aqui um pouquinho esta ideia de há uma união, sim, mas é quase uma união com pouca profundidade. Então, um mentor que possa vos conhecer, um mentor que possa ser mesmo o vosso amigo, que vocês possam prestar contas. Ok, tu no mês passado tu disseste que ias fazer 10 parcerias e porque é que não os fizeste? Mesmo estar ali alguém que vos consiga manter altamente focado para vocês atingirem aqueles objetivos. Outra coisa também muito importante que devem ter de ajuda é ou um design, que caso vocês não percebam nada sobre mexer com canvas, nem nada que se pareça. Há uns anos atrás, ter um designer era muito caro. Hoje em dia já não. Hoje em dia já se encontra designers bastante baratos. Isto para quê? Para criar uma linha coesa nas publicações que vocês fazem. Okay? E atenção, em termos de gosto, às vezes as pessoas dizem assim: sim, André, mas eu entendo-me ali no Canva, eu faço ali coisas bonitas, e eu vou ver o design e o design está a fugir. Aquilo que pode ser belo para mim pode não ser belo para outra pessoa. Ok? O design sabe como é que há de pôr a imagem, as cores, as palavras certas para impactar o negócio da pessoa. Ai, André, mas eu neste momento não tenho dinheiro para pagar um designer. Vamos começar a aumentar então, vamos começar a olhar como isto é um investimento que eu tenho que fazer. Porque também se trabalhar o design ou as redes sociais, das duas uma, ou é tempo que eu tiro da minha vida para fazer aquele trabalho. Ou então eu tenho que aumentar o meu lucro para pagar aquele trabalho para outra pessoa para fazer, porque é o trabalho da outra pessoa. Porque é que o design é tão bonito? Vou dar um exemplo. Primeira coisa que eu reparo quando vendem serviços é no logotipo. Eu reparo logo no logotipo. Se é um logotipo que está bonito, que está bem apresentado, se me passa credibilidade. Esse é um ponto. Segunda coisa, se a pessoa tem um site. Se a pessoa não tiver um site, para mim, já não é sítio que eu vá comprar algo. Eu vou explicar porquê. O site é a nossa morada na web. Okay? É aquela que eu preciso de pedir recomendações. A não ser que seja algum negócio que venha altamente recomendado, estamos a falar aqui na criação do negócio, ter um site
é extremamente importante. Agora, não é um site gratuito, como eu vejo, www.winx.pt, o Webnote ou o Webly. Não, é um site com domínio próprio. Um domínio próprio é o vosso investimento na vossa morada virtual. www.andreamascarenhasmata.pt. Esse domínio é só vosso. Aprendam uma coisa, não existem almoços grátis na internet. Esta coisa de, eu tenho uma rede social e não pago. É assim, há uns anos atrás, as redes sociais não tinham o alcance nem tinham a projeção que têm agora. Hoje em dia, toda a gente tem uma rede social. Por isso é que eu tive aqui pessoas a dizer: André, eu tenho a minha página do Facebook, mas ela tem pouco alcance em termos de likes, etc. É normal. Hoje em dia, a forma como as redes sociais estão, elas estão muito de forma orgânica. De muito de forma orgânica, não, muito de forma paga. Também terem um designer não só vai criar imagens bonitas, como também pode fazer alguns textos impactantes que possam até falar de uma forma mais profunda, mais entendida. Por exemplo, se vocês não conseguirem, se não gostam de escrever, se não têm assim tanto jeito para escrever, aquilo pode afastar o vosso público-alvo. Outra coisa também muito importante a ter, contabilista, um design. E alguém que vos apoie na parte administrativa. Na minha visão, isso também é um ponto que deve ser super importante. Ou seja, alguém que vos possa dar, porque nós perdemos muito tempo com a parte da contabilidade. Se vocês forem a figura principal do vosso projeto, que depende de projeto para projeto, não é? Depois, no final, vou fazer um apanhado de todos os projetos e vou dar uma visão geral, mas. Se eu estiver a responder e-mails, agendar consulta. Vou dar um exemplo. Vocês, quando marcam uma consulta no médico, a não ser que seja um médico direto, mas normalmente vocês têm uma recepcionista que marca a consulta para o médico. Porque o que é que acontece? O médico está numa consulta a atender um paciente, tem que estar a atender o telefone para o outro paciente. É a mesma coisa que. Então, ter uma administrativa, e hoje em dia as assistentes virtuais é um negócio que está super na moda e que está tipo. Vocês hoje em dia conseguem ter uma assistente virtual por um valor baixíssimo, para aí 100, 150 € se calhar por mês, ou às vezes até conseguem mais barato. E ela consegue estar a trabalhar à distância no vosso projeto, redes sociais, e-mails, etc., responder a pessoas, e isso tira-vos tempo. Para vocês estarem dedicadas às outras coisas, que é vocês faturarem para o vosso negócio. Então, quando vocês também começam a criar o vosso plano de negócio, não se esqueçam também de colocar estas questões. Contabilidade, um design, não temos que publicar todos os dias nas redes sociais. Eu gosto sempre de dizer, é preferível vocês publicarem 3 posts impactantes por semana do que 5 por dia e ninguém. E ninguém estar a ver. E na boca eu falei sobre o networking, e a importância do networking. E o que é o networking? Networking é um grupo de pessoas que se reúnem com gostos em comum, com formas de pensar em comum, ou com interesses em comum. E que possam recomendar o trabalho uns dos outros. O nosso maior investimento que nós podemos fazer na nossa vida, o site dá credibilidade. Vamos deixar isto um ponto. O site vende, André? Sim e não. O site dá credibilidade a um negócio. As redes sociais vendem? Sim e não. As redes sociais acabam por nos criar presença na internet. Quem é que vende? Eu própria e as minhas recomendações que fazem do meu trabalho, as pessoas com quem eu conheço. O networking é aquela parte de se eu me souber vender e se aquela pessoa conseguir recomendar o meu trabalho, isto vai começar então a entrar numa bola de recomendação. Por exemplo, eu ainda no fim de semana, no domingo, estive a dar curso do Reencontro à Tua Essência, por acaso até estivemos a falar sobre cocriação e marketing. E estávamos a falar, e cada aluno disse assim: eu perguntei assim a cada aluno: quantas pessoas é que tu já recomendaste vir fazer consulta comigo? E um disse-me 5 alunos, o outro disse-me 4, o outro disse-me 3, o outro disse-me nenhum.
No final eu tinha ali 15 pessoas, 15 pessoas, peço desculpa, tinha ali alunos que no total tinham-me recomendado 15 pessoas que já tinham vindo fazer sessões comigo. Então, o networking não é aquela coisa de, olha, vá, tu que tens um monte de seguidores, isso é o influencer, é outra coisa, tu que tens um monte de seguidores, fala lá do meu trabalho para que tu possas vender. Não. Networking é, por exemplo, agora está-me aqui a aparecer, eu estou aqui só, me aparece aqui uma pessoa, que é a Carla Bernardo, que ela tem os bolos. E imagina, alguém me pergunta, André, conhece alguém que faça assim uns bolos super fofinhos, super queridos, super amorosos? E eu, olha, vai falar com a empresa da Carla Bernardo, porque ela tem os bolos que tu procuras. O networking é eu recomendar o trabalho de alguém que eu acredito. Há quem faça networking a ganhar. Eu não acho que isso seja networking a sério. Para mim, o networking é uma recomendação por minha livre e espontânea vontade. Agora, também quero deixar aqui uma nota. É ótimo nós recebermos recomendações, e aqui eu gostava que vocês já começassem a trabalhar o marketing espiritual. É ótimo recebermos recomendações, mas também é maravilhoso para quem está a trabalhar as possa receber. Então, o trabalho de casa para esta semana é, se vocês têm pessoas que recomendam mesmo os seus trabalhos, tipo, eu volto e meia, eu gosto de fazer isso, olha, eu recomendo mesmo aquele trabalho, mas é mesmo para recomendar. Se há pessoas que vocês, aquela pessoa foi impactante, aquele empreendedor foi impactante, aquilo, façam um post no Facebook, nas redes sociais. Olha, vou recomendar, mandem 10 amigos, olha, hoje recomendo o trabalho desta pessoa. Porque o que é que vocês aqui estão a fazer neste marketing espiritual? Ou vocês ao fazerem um movimento de darem à outra pessoa, vocês já estão a colocar a roda de dar e receber para vocês mesmos. Podem não receber logo no imediato, mas muito provavelmente daqui a um ano vocês estão a receber. Porque a vida é mesmo assim, isto é dar e receber, é uma energia de troca. Então começarem a fazer logo networking, recomendando o trabalho das outras pessoas, é um trabalho de já de começarmos a abrir aqui o campo das infinitas possibilidades. Okay? Networking, podem fazer também coisas muito interessantes, como por exemplo, olha, um exemplo, a Carla, se ela tiver um espaço, ela pode reunir, se ela assim o sentir, outras cake designers, possam falar. Não é só, ai, elas são da minha concorrência. Nós às vezes unimos-nos, nós podemos ser da concorrência, okay? Mas podem até ter outras formas de crescer. Por exemplo, se a Carla vier comigo a um grupo de networking, se ela me for falar de formas de bolos, e se ela me disser, onde é que eu vou comprar formas de bolos mais baratas? Eu não lhe sei ajudar. Mas se estivermos todos numa partilha, e há da mesma área, e há alguém que diz assim, então, mas onde é que eu vou comprar formas de bolos mais baratas? E há outra pessoa que diz, olha, eu tenho o meu fornecedor que comprar 1 euro. E vem outra e diz, ah, mas o meu comprar 50. Partilhar informação, todos beneficiam. E isto é o empreendedor da nova era. O empreendedor da nova era não faz aquela coisa de eu vou excluir a pessoa que tem a mesma área de trabalho do que eu porque vai-me roubar concorrência, mas vai se unir. Vou dar um exemplo. Hoje estou falando aqui na Carla porque ela está aqui à minha frente. Imagina que a Carla recebe uma encomenda gigante de bolos. Gigante. Aquilo foi assim, tipo um boom. 200 bolos. De repente, ela está cheia de trabalho. E há uma pessoa que é a sua cliente e que lhe pede por tudo em aquela, pá, precisava mesmo, mesmo de um bolo para oferecer à minha colega de trabalho. Mas ela está no ludo, ela não consegue. Se ela conhecer uma colega dela, que é designer, que ela sabe que o trabalho dela é bom, epá, olha, ajuda-me, o bolo é para ti, posso? Estão a entender? Na área dos eventos isto existe imenso. Pá, olha, não vou conseguir fazer, dividimos aqui os lucros, bora. Isto é o empreendedor da nova era. Eu, quando não consigo atingir mais, ou estou muito cansada em termos de trabalho, eu passo clientes. Eu estou sempre a passar clientes. Ou para uma colega minha que é psicóloga e que também faz terapia sistémica. Não há. Se nós abrirmos este campo de possibilidades, nós ficamos, deixamos de ter medo que alguém fique. Se deixou, é pá, tudo bem. Então é porque não era para mim. A outra pessoa fica, vem outra pessoa.
Então, se vocês conseguirem participar num grupo de networking, procurem, conheçam, distribuam cartões, conheçam outras pessoas. Não conhecem nenhum grupo de networking que se identificam? Criem o vosso próprio grupo de networking. Procure pessoas que façam cake design e que vamos partilhar experiências. Vamos partilhar ideias, vamos ser criativas. Sempre com a mente da abertura da expansão e não do medo de que vão retirar clientes. Sou terapeuta, vamos fazer um networking de terapeutas. Vamos reunir uma série de terapeutas para que todos possam partilhar os seus desafios, os seus medos, os seus anseios, as suas dúvidas, as suas questões. Grupos de networking assentes em verdade. E quando nós começamos a trabalhar o marketing espiritual, nós começamos a entender que o que é para nós vem sempre ter connosco. O que está reservado para nós vem sempre ter connosco. Desde que eu confio no meu trabalho, eu só tenho que estar a servir bem. Eu só tenho que estar a servir bem. Eu não tenho que fazer tudo e mais algum par de botas. Aquilo que eu tenho que fazer de uma forma certa. Por isso, André, quero montar um café. Mas diz-me uma coisa, quando vais montar o café, vais ser a pasteleira, vais ser a pessoa que vai atender à mesa, vais ser a pessoa que vai limpar o espaço, vais ser a pessoa que vai fazer contabilidade, vais ser a pessoa que vai fazer as redes sociais. É porque fazer isto tudo pode não correr bem. Podemos até ter força para fazer isto durante 1 ano, 2 anos, mas depois isto leva à exaustão. Outra coisa também importante, quando nós começamos a trabalhar, é saber muito bem, nós falámos isto na sessão passada, é ter a clareza do caminho que eu quero ter, mas daqui a 1 ano, daqui a 6 meses, haver um ponto que vos faça recordar o ponto de partida que vocês começaram. Isto é super importante. É como se fosse um gatilho. Imaginem. A Carla começa a fazer bolos em casa. E um dia ela abre a melhor loja em Lisboa. E ela tem aquela panela em casa. Quando ela está, aqueles dias que está, ela chega à casa, olha para a panela e ela pensa: ok, a Carla começou nesta cozinha com esta panela aqui em casa. É super importante o empreendedor recordar-se de onde é que veio, qual foi o caminho e para onde é que vai. Outra coisa super importante no negócio: ganhar a clareza de quem é que vai beneficiar daquele negócio. E se eu faria aquele negócio na mesma, se não fosse para ganhar dinheiro. O dinheiro deverá ser sempre uma consequência de um negócio bem dedicado da minha parte. É a doação, é o servir. Eu não tenho que estar preocupado com mais nada. Por exemplo, os anjos vão fazer 10 anos no próximo mês não, em março. Uma das coisas mal quando eu comecei foi contratar logo uma administrativa, uma assistente virtual. Porque eu sabia que aquilo que eu me queria dedicar era a ser terapeuta. Então eu sabia, eu tinha que ganhar aquele valor como terapeuta, mas eu sabia que eu tinha que dar, na altura, a minha administrativa cobrava 10 euros à hora para tratar de mim, então aquela era a parte. Porque aquela parte burocrática de emissão de faturas, responder a e-mails, etc., era uma parte que me retirava bastante tempo. Outra coisa importante também no vosso negócio é ter muito a clareza de quanto dinheiro vocês precisam para o vosso negócio, quais são os custos para o vosso negócio, quanto dinheiro é que vocês precisam de ganhar por hora para fazer face às vossas despesas mensal, para viverem a vida. Isto é preciso muita clareza. O exemplo. A Carla, para ter os seus bolos, ela tem que saber quanto é que ela precisa de ganhar e quanto é que vale o seu trabalho enquanto pasteleira à hora. Pode ser 10 euros, 15 euros, 20 euros, não interessa. Mas a Carla sabe que por cima daqueles 10 euros e 20 euros ela vai ter que colocar mais 20 ou 30 ou 40 euros, que é o valor do bolo.
Porque o bolo tem o material, porque o bolo tem a caixinha, a etiqueta, etc. Já eu, se for terapeuta, eu sei que o meu valor hora é para aquilo, mas eu tenho que entender, se eu, por exemplo, se eu estiver a atender em casa, como é óbvio, sendo online, eu não vou pagar um espaço, mas eu tenho que contar que tenho internet, tenho eletricidade. Então, contabilizar todos os custos que o meu negócio tenha para que eu possa ser o mais fiel em termos dos valores que eu posso cobrar. Uma boa contabilista ajuda-vos a vocês a entenderem todo este tipo de custos. Qual é o valor que eu tenho que cobrar à hora? Quantos clientes é que eu tenho que ter para fazer face às despesas? Quanto dinheiro é que eu preciso para fazer face às minhas despesas? Porque quando eu vou montar um negócio, eu também tenho contas para pagar. E vamos tirar esta ideia: a pessoa que vai montar um negócio não tem despesas. Não, tem renda para pagar, água, luz, gás, a não ser que seja rica e que ganhou uma casa ou que o marido seja rico. Mas quando eu vou montar um negócio, eu preciso saber qual é que é o valor que eu preciso de tirar do meu ordenado. E depois eu tenho que saber. Quantas horas é que eu quero trabalhar? Quantos dias por semana é que eu quero trabalhar? Porque também não é suposto eu ser um empreendedor, a não ser que eu goste de ser um workaholic, ok? Mas não é suposto eu ser um empreendedor e fartar-me de trabalhar 10, 12, 13, 14, 16 horas. Se uma pessoa trabalha uma série de horas e está a ganhar muito pouco, aqui alguma coisa não está bem. Aí nós temos que aumentar o valor hora para que a pessoa possa ter a rentabilidade suficiente para aquele seu negócio. Senão ela vai entrar mais cedo ou mais tarde num cansaço extremo, num burnout. Então, isto é simples fazer as contas. E são contas de consciência financeira. Se eu tenho pago X de renda, X de crédito do carro, X de combustível, água, luz, gás, comida, então mais uma outra despesa que as pessoas possam ter. Então, se eu tenho 700 euros de dívida ou de despesas, vamos falar na minha vida, no dia a dia, naquilo que não posso fugir, não estou a falar não só nas despesas que depois tenho numa abertura de negócio. Eu não tenho só fazer no meu negócio os 700 euros para pagar estas despesas, eu tenho que fazer mais, está bem? Eu tenho que saber quanto dinheiro é que eu preciso de fazer. Então, imaginemos, eu tenho dívida de 700 euros e preciso de ganhar 2 mil euros. Eu tenho que fazer estas contas, ok? Então, para pagar estes 700 euros e para eu viver a vida, preciso de 2 mil euros. Eu quero trabalhar 5 dias por semana, eu quero trabalhar 8 horas por dia, então eu tenho que dividir aqueles 2 mil euros a dividir por 5 dias por semana, 20 dias por mês, a dividir por 8 horas por dia, e vai-me dar o valor que eu preciso de cobrar à hora para fazer face às minhas dívidas, à minha despesa. Porque não é só olhar para o lucro. Ah, eu este mês, este dia fiz 180 euros, mas depois amanhã posso não fazer nada. Então eu tenho de ser muito bem, é muito desenvolver a nossa parte muito analítica, muito racional, para que o negócio flua da melhor forma. É o controlar confiando. Aí. Filosofia de ser empreendedor. Automotivar-se. Ser extremamente criativo. Nos momentos de maior crise, arranjar sempre soluções. Ter uma rede de suporte. Quando eu falo de rede de suporte, não é alguém que paga contas, mas é uma rede de suporte que possa desabafar. Um exemplo: se toda a vossa família tem trabalho na função pública e vocês querem ser empreendedores, se vocês. Estas pessoas nunca vos vão apoiar, entre aspas, ou não vos vão entender. O que é que elas vão dizer? Ah, mas tu agora foste sair num trabalho fixo com subsídio de férias e subsídio de Natal e agora vais montar um negócio e se isto não corre bem. Vocês vão ter que ter um suporte, uma rede de suporte com alguém com quem vocês possam falar.
Outra coisa em termos de filosofia de empreendedor, não há subsídio de férias nem subsídio de Natal, ok? Tirem isto. Isto é trabalho por conta do outro, hein? Também não há este do final do mês. Quer dizer, até há, se vocês colocarem numa conta poupança, está ali o dinheiro, no final do mês retiram o vosso ordenado. Mas o empreendedor acaba por viver um pouco como eu amanhã posso ganhar 500 euros e amanhã pago as despesas referentes àqueles 500 euros. O empreendedor todos os dias pode ganhar dinheiro. Ao contrário do trabalhador por conta do outrem, que só ganha, pode trabalhar o mês inteiro e só ganha naquele dia. E isso é a parte mais desafiante de ser empreendedor. Para quem vem altamente formatado a trabalhar e só ganhar no final do mês e passar para hoje ganho 50 e amanhã ganho 100, ele vai ter que gerir aquele dinheiro. O empreendedor faz um planeamento do que é que pode vender, um planeamento do que é que pode ganhar, mas ele nunca tem a certeza. Ele até pode prever, eu amanhã prevejo vender 3 bolos. Mas amanhã aqueles 3 bolos podem não ser vendidos. Eu amanhã prevejo ter 3 consultas. E no dia a seguir as 3 consultas são desmarcadas. O empreendedor tem que estar preparado para lidar com esta frustração, porque ele vai se frustrar muitas vezes. Porque uma coisa é eu trabalhar por conta do outro, hein? E se eu não me estiver bem, se estiver chateada, não faz mal. O meu ordenado no final do mês calha lá sempre. O empreendedor vai estar sempre a correr atrás do seu negócio. Ok, André, então. Tinha 3 bolos, a pessoa marcou-me 3 bolos e não apareceu. Então, e agora o que é que eu faço? Estou chateadíssima. Não, não estás. Olha para o teu negócio. O que é que tu vais poder fazer? Manda umas propostas para alguém. Manda umas parcerias. Manda uma mensagem aos teus antigos clientes a agradecer por terem recomendado o vosso trabalho. Sempre inovar, sempre inovar, sempre inovar. Ok? Tenho-me perguntado, e também com algumas mensagens que vocês me enviaram, que era, sem redes sociais, como é que se vende? Eu gostava de conhecer as vossas partilhas, se puderem colocar aqui no chat. Na vossa visão, imaginem, há um boom, okay? Um blackout de redes sociais. Olha, eu não estaria aqui. Acabou as redes sociais. Como é que se vende? Deem-me as vossas sugestões. Como é que nós poderíamos vender os nossos serviços se não houvessem redes sociais? Não estou a querer dizer com isso que as redes sociais vão terminar e que isso vai acontecer. Mas, se não houver redes sociais, como é que nós podemos vender os nossos trabalhos? Como antigamente, por recomendação, era o boca a boca. Recomendação, a Sara fala em espaços de parceria, a Maria Tavares diz falar com amigos e familiares, Sandra Valente, recomendação de clientes, boca a boca. Sim, é muito isso, exatamente. Eu Folhetos. posso fazer uma partilha, Andreia? Podes, Carla, claro. Eu, por exemplo, da minha experiência na parte dos bolos, as redes sociais não funcionaram muito bem, não me deu grande retorno. E o que funciona comigo é mesmo o passo à palavra entre os clientes. É mesmo isso que tem funcionado e chegam mais vezes clientes que eu já não consigo identificar. De onde é que eles vieram, porque já foram recomendados por uma segunda ou uma terceira pessoa e eu já não consigo, saber de onde vieram. As redes sociais comigo, por exemplo, não funcionaram. Boa. Sabes uma coisa engraçada, Carla? Eu acho que o pessoal que faz bolos ou que faz este tipo de serviço, mas já, principalmente os bolos, eu acho que se trabalharem muito bem o seu negócio nos primeiros 2, 3 anos, é um negócio que conseguem ter para o resto da vida e já não precisam de fazer mais. E eu vou explicar porquê. É só conseguirem ter uma carteira de clientes, um cliente por dia, exemplo. Fazerem um bolo naquele dia
e nos anos a seguir só mandarem uma mensagem no ano a seguir. 15 dias antes, mandas uma mensagem a dizer: olá, a minha empresa dos bolos gostou tanto de fazer parte no ano passado do seu bolo. Este ano eu gostaria de estar presente também a celebrar o seu aniversário. Se uma empresa de cake design fizer uma excelente base de dados, somente com aqueles clientes apontar: ah, este bolo é para quem? É para a sogra. Colocar numa folha de Excel. Pessoa tal, contacto, e-mail. Fez um bolo no dia X para a sogra. No ano a seguir, é só mandar mensagem. E é só fazer isto. Só. Dar-se logo um boom. Por que é que eu fiz esta pergunta de... Se não houver redes sociais, como é que se vende? Porque era exatamente antigamente como se vendia. Era de boca a boca, era com o panfleto, era na parte local. Hoje em dia, a internet deu um boom. E é verdade, nós hoje conseguimos estar, por exemplo, eu hoje, consigo estar com 16 pessoas aqui em sala e todos nós estamos em vários sítios. Uns estão em Braga, outros estão no Algarve, outros estão no Alentejo. Isso é maravilhoso, ok? Essa parte é maravilhosa. O que me possibilita chegar a 16 pessoas, mas faz uma coisa engraçada. Como para mim está a ser confortável estar aqui, eu poderia estar ali em Azeitão, na Casa dos Anjos, a fazer exatamente a mesma coisa com outras pessoas de boca a boca. Então, quando vocês olham para o vosso negócio, esqueçam as redes sociais. As redes sociais é uma forma de criar autoridade. Okay? Naquilo que fazem, ok, teres uma fotografia do bolo que tu fizeste para assinalar os 50 anos de casado da outra pessoa, ok, a pessoa sabe que estás a trabalhar, ponto. Mas vamos esquecer as redes sociais e vamos olhar para a nossa rede de contactos, ok? Pode ser os contactos telefónicos, pode ser os contactos do Facebook, pode ser os contactos do Instagram, não interessa. E vamos falar diretamente com eles. Olá, eu sou terapeuta, faço terapia sistémica e familiar. Caso saibam de alguém ou conheça alguém, ou se mesmo se você algum dia precisar dos meus serviços, já sabe. Agora, isto funciona para as pessoas que eu conheço. Porque não façam, é como aquelas pessoas que às vezes enviam este tipo de mensagem que não conhecem de lado nenhum e oferecem os seus serviços. Isto é invasão, ok? Vocês só vão fazer isto para pessoas que vocês conhecem. Olá, amigo, olha como é que estás. Olha, eu criei um negócio. Os tais panfletos, será que o meu negócio funciona com panfletos locais? Sim, não. Fazendo parcerias locais, como houve aqui alguém que escreveu. Claro que sim, parcerias locais. Junta de freguesia, Câmara Municipal, agenda de eventos locais, jornal local. Conhecer a pessoa na terra. Normalmente as pessoas na terra ou no sítio, há sempre um influencer, um antigo, que é a pessoa que conhece toda a gente. Há sempre alguém que conhece toda a gente. E aquela pessoa que conhece toda a gente dizia: ah, é isso que você tem, então espera aí que eu já tenho umas 4 pessoas para mandar aí. Há sempre uma pessoa que é a pessoa RP. A melhor relações públicas que vocês podem ter é a pessoa que está assim cara a cara e que consiga falar bem do vosso trabalho. Então olhem sempre para o vosso negócio de duas formas. Com quem é que eu tenho que comunicar para que possa falar do meu negócio? Se vocês tiverem que oferecer à pessoa, ofereçam. Se vocês tiverem que dar um bolo àquela pessoa para aquela pessoa experimentar, ofereçam. Porquê? Porque isso também... Aliás, antigamente... A propaganda, sabem como é que essa propaganda se fazia? Era apresentar, era enviar amostras para as grandes empresas ou para a casa das pessoas e depois a pessoa comprava ou não. Lembram-se dos circos de leitores? O que é que os circos de leitores faziam? Batiam à porta das pessoas, apresentavam os livros e depois vendiam. As redes sociais são extremamente importantes. No entanto, não esquecendo que é o contacto humano que também vende. Senão nós vamos estar sempre a consumir. O marketing espiritual, e nós falamos isso na semana passada, é um marketing de consciência. Não é tanto para massas, mas é para as pessoas certas. Por exemplo,
Eu sei que há aqui um projeto de marketing de uma pessoa que tem um centro de retiros e de um alojamento no Alentejo. Se esta pessoa conseguir ter várias famílias que alugam, todos os anos vão lá. Todos os anos vão lá. Como antigamente as famílias iam. Era criar laços. Era criar a fidelização. Aquela família foi lá e adorou. Vamos ficar com o contacto, base de dados. No próximo ano eu gostaria que tu ficasses aqui connosco. No próximo ano eu gostaria que as vossas férias fossem connosco. É uma relação de proximidade. Foram lá pessoas fazer retiros lá nesse espaço. No próximo ano eu gostaria de ficar cá. O retiro terminou. Olha, gostaste, não gostaste, gostei, não gostei, etc. Por exemplo, eu tenho pessoas que vão ali à Casa dos Anjos, que me alugam o espaço em termos de coworking, porque eu não trabalho lá sempre. Eu tenho pessoas que me alugam o espaço, inclusive eu tenho duas pessoas que fazem constelações familiares que alugam o espaço, uma delas vai estar lá neste sábado. E ela foi lá uma vez, e no final do dia perguntei: olha, gostou do espaço, ficou satisfeita, etc. Adorei, adorei. Quero reservar já para o próximo mês. E neste reservar, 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 ela já tem tudo reservado até ao final do ano. Estão a ver? Um a um. Por isso é que, se vocês trabalharem bem os vossos contactos, vocês já não precisam de estar a pôr mais nenhuma rede social quase a funcionar. Ela vai para dar credibilidade. Um exemplo. No caso da Carla, ela faz bolos, tem os seus clientes, todos os anos tem que renovar. Por exemplo, temos aqui algumas pessoas que são terapeutas. Não é expectável nós estarmos a vender sempre as mesmas terapias à mesma pessoa. Significa que se calhar o trabalho não está a correr bem, porque se a pessoa vai, depois volta. Mas temos no final, okay, terminamos o acompanhamento terapêutico para aquela pessoa. Okay, olha, por exemplo, tirando agora a parte da terapia, um astrólogo que faça 365 mapas astrais, um por dia. No ano a seguir, olá, é o teu ano. Oferece-te a tua revolução solar. Oferece-se, não. Olha a campanha para fazer uma revolução solar. O terapeuta deu alta àquela pessoa. Aquela pessoa já fez um acompanhamento, um plano, blá, blá, blá. Final, olha, conhece alguém que iria beneficiar do seu trabalho, do meu trabalho? Conhece alguém que iria precisar de ser terapeuta? Porque agora, isto é ser humilde. É que eu agora dei-lhe alta assim. Temos isto na brincadeira, que eu agora dei-lhe alta assim, agora fica sem menos um cliente, tenho lá a criança para dar de comer, conheço alguém. Ai, André, conheço, olha, a minha melhor amiga está mesmo à espera. Dê-me lá um cartão seu. Eu amanhã tenho 5 sessões agendadas e todas elas foram eu, sim, por brincadeira, por recomendação. André, dê-me cá uns cartõezinhos seus que eu tenho ali mais umas amigas que eu preciso recomendar. Os cartões não é para dar por dar. É ter a certeza absoluta que aquela pessoa que está a ficar com aquele cartão vai dar aquele cartão à pessoa certa. Não é estar numa forma desesperada, mas é dizer: a quem é que tu recomendavas o meu trabalho? Uma coisa também importante é pedir recomendações. Okay? A melhor forma é nós termos a página, nós termos a página criada do Google My Business, que é a página amarela do Google, por assim dizer, o diretório do Google, e pedirmos às pessoas para fazerem a crítica diretamente para lá. Porque a pessoa fazer diretamente a crítica no Google My Business, o Google considera aquilo como uma empresa viável, como uma empresa credível, ok? Nós às vezes podemos até ter a tendência de, ok, recebemos aqui a mensagem da pessoa, colocamos nas redes sociais o agradecimento, isso é fantástico. Mas se depois a pessoa não entra na minha rede social e os reviews não são grandes, isso deixa a pessoa em alerta. Porque, atenção, vocês fazem a mesma coisa. Vocês, quando vão ao restaurante, vão ou não vão ver se a pessoa, se aquele restaurante, se há críticas, se não há. Normalmente nós fazemos isto. Nós hoje em dia fazemos isto. Então, pedir testemunhos, pedir recomendações, a quem é que recomendaria o meu trabalho, não é problema nenhum. É nos colocar num lugar bastante humilde. Okay?
olharem para o vosso negócio e tentarem desenvolver duas modalidades de negócio. Uma que possa depender de forma online, caso a coisa corra mal. Outra que possa decorrer de forma presencial. Por exemplo, imagina a Carla faz bolos. Amanhã entramos em pandemia. A Carla entra em pânico, então não podemos ir à rua. Como é que a Carla vai fazer bolos? Muito simples, a Carla resolve. Queridos clientes, eu não quero que vocês fiquem sem bolos. E não quero que vocês fiquem malucos com as crianças em casa. Venham todos ter comigo às 3 horas da tarde, tragam o computador, tenham ovos e farinhas em casa e vamos todos fazer um bolo ao mesmo tempo. Ai, Carla, mas isso é uma loucura. Tu vais ensinar ao outro como é que se faz bolos? Sim, porque há pessoas que não têm paciência para fazer bolos. Há pessoas que não têm paciência. Okay? E se calhar eu naquele momento não posso ir comprar um bolo, mas preciso-me de divertir. Por isso é que em tempos de guerra ou em tempos de chuva ganha aquele que vende os chapéus. E aproveitar todas as oportunidades de negócio. Ah, eu agora não posso abrir o meu negócio. Vai vender porta a porta. Porque é que o grande boom das vendas takeaway dos restaurantes disparou depois da pandemia? Porque as pessoas começaram a habituar-se a utilizar uma coisa chamada Uber Eats. Não foi há muito tempo. Se vocês forem ver as pesquisas, o Uber Eats disparou foi quando foi a pandemia. Nós agora, para nós, é uma coisa super normal. Antigamente, nós queríamos ir comprar comida e não queríamos ir ao restaurante, íamos ao takeaway. Hoje em dia, estamos aqui em casa, o restaurante até vem ter connosco. Isto é adaptar à realidade. Então, os dois negócios do futuro, os dois negócios de marketing espiritual, é ter o meu negócio assente com... Por um lado, eu posso desenvolver um negócio online. Por outro lado, eu posso desenvolver um negócio local. Para a minha comunidade. André, mas como é que eu vou vender um negócio online se eu faço bolos? Receitas de bolos. Um exemplo. Ter uma loja online, bolos secos que eu posso vender para o mundo inteiro. Daqueles que não se estragam. Ou então, por exemplo, um negócio online. Receba um brunch em casa com os bolos da Carla. Com os cupcakes da Carla. A sua colega faz um aniversário, em vez de comprar um bolo, mandamos um bolo para a empresa. Isto é colocar a nossa ideia criativa. Isto é pensar ideias criativas, ideias criativas, ideias criativas. Ok, o empreendedor não é criativo. Fala com uma pessoa de marketing, que normalmente o marketeer é super criativo. E começa a ir buscar ideias, por isso é que ele vai precisar de falar com vocês e por isso é que eu também vou precisar de falar com vocês. Para ver quais são os vossos bloqueios. Quais são os vossos medos que vos impedem de avançar? Porque muitas vezes o medo e o bloqueio não é nada mais, nada menos do que uma falta de ver as coisas por um outro paradigma. Ver uma outra forma. Eu não sei se contei esta história na semana passada, se contei vou-me repetir, peço desculpa. Há uns anos eu recebi uma senhora que queria se despedir do trabalho em Lisboa, queria abrir uma loja de roupa para crianças, para ter tempo para os filhos. O horário de trabalho dela, ela trabalhava numa função pública, saía às 4 ou às 5 horas da tarde. E ela queria abrir uma loja onde o horário de trabalho era das 10 até às 19. Quando eu comecei a fazer as contas com ela de limpar a loja, ir buscar a roupa, a contabilidade, não sei o que, ela iria trabalhar mais horas e o que ela queria mesmo era ter tempo para os 3 filhos. E na altura eu disse, abre uma loja online. Ah, abre uma loja online, sem pensar, as pessoas não compram online. Eu disse assim, roupa de crianças. Mas fotos bem giras, façam os vídeos, uma influencer, meta roupa para uma loja online. Não. Passaram os tempos e ela abriu. Hoje em dia ela só tem loja online. Aliás, basta ver, hoje em dia nós temos uma série, entramos no Facebook, o que nós temos mais são os diretos das lojas online a venderem roupas. Às vezes até estão dentro de casa. Então, aqui o marketing, o marketeer, ajuda vocês a ganharem uma clareza ou uma outra forma de ter a ideia de vocês porem o vosso negócio a prosperar ou implementado do que não seja igual a que toda a gente faz. Ok? Quero que também
quando formos fazer a nossa sessão, eu gostava que vocês escrevessem no plano de sessão quais são os vossos maiores bloqueios e medos que impedem de vocês avançarem. Okay? Não se esqueçam de fazer o networking durante esta semana. Recomendar trabalho de colegas, trabalho de pessoas diferentes, começarem a fazer um movimento de doação. Andréia, redes sociais que eu devo estar? É uma pergunta que me fazem. Depende das redes sociais e depende do negócio, ok? Por exemplo, se for um terapeuta que tenha necessidade de escrever muito ou sobre as suas terapias ou que necessita de escrita, o ideal é o Facebook, porque tem uma maior capacidade de escrita. O Instagram é muito mais voltado para fotos. Por exemplo, quem tem um negócio no bolso, eu quase nem indico ter o Facebook, mais vale ter o Instagram, porque tem um maior alcance. Okay? Ter uma comunidade num grupo, aquilo que nós chamamos um grupo ou uma comunidade no Telegram ou no WhatsApp, é recomendável se vocês tiverem um serviço em que estejam sempre a apresentar novidades. Por exemplo, sou terapeuta e coloco um livro, coloco um filme, coloco um evento, aí se for um espaço terapêutico, sim, aí faz sentido, ok? Haver uma maior proximidade e um acompanhamento. Por exemplo, no alojamento local não faz sentido eu ter lá várias pessoas que passaram lá férias. Eu, se calhar, pessoalmente não iria gostar. Nem, por exemplo, uma coisa de bolos, aí não faz sentido. Mas, por exemplo, faz sentido, por exemplo, para a pessoa que faz bolos, se quiser ter um canal do YouTube e ir fazendo vídeos em direto, volta e meia, quando fazer os bolos, e as pessoas, olha, a Carlinha está aqui a fazer bolos. Pode ser um canal do YouTube, até pode ser fazer um direto, uma live. Pode ser uma coisa interessante. Okay? O que para mim é muito importante é ter uma página no Google My Business. Isso sim é tipo a coisa mais importante. E o Google My Business é super completo. Ele tem o YouTube associado, a página associada. Quando entramos nos motores de busca, e atenção que muitas vezes vocês não sabem fazer buscas nos vossos negócios. Às vezes vocês dizem, Andréia, mas eu se colocar aqui Anjos de Evolução no Google, aparece sempre em primeiro lugar. Obviamente. Mas eu não vou procurar pelo meu nome. Quem vai, nem as pessoas vão procurar pelo meu nome, não sei as pessoas que me conheçam. Quando as pessoas procuram no Google, como é que vocês procuram? Terapias holísticas, terapia de constelação familiar, espaço coworking. Então eu não vou procurar a pessoa em específico, a não ser que a pessoa tenha uma marca pessoal muito grande, eu já sei que vou logo procurar aquela pessoa. Mas eu, quando entro dentro do Google, pergunto: curso de constelação familiar em Portugal? E depois aparece uma série de pessoas. Ok? Então, redes sociais a ter: Facebook ou Instagram. Canal do YouTube, sim, não, depende do negócio que a pessoa tem para apresentar. Site, sim ou não, depende. Por exemplo, no caso da Carla Bernardo, eu não sei se teria um site, ou se teria uma landing page, ou se teria um site só com uma página, só para dar credibilidade. Ok? Há negócios que eu no início não digo para investir em sites, há outros que precisam mesmo de ter um site para investir. Okay? Se precisarem também de contactos para pessoas que façam o site, eu posso-vos recomendar a minha Vera, que é da RP Criações, ela já trabalha comigo já há 10 anos. Foi ela que fez todos os meus sites, é ela que faz os sites das pessoas que colaboram comigo. E eu sei que o trabalho dela, e a nível de suporte, ela não está assim com uma grande capacidade de ficar com muitos clientes, mas ela por acaso presta um bom trabalho. Também, se precisarem de contactos com a contabilista, também posso dar o contacto da minha contabilista. Se também precisarem de contactos de empreendedor, de uma administrativa, também posso dar o contacto da minha administrativa. Redes sociais. Quanto tempo é que eu tenho de divulgar nas redes sociais? Todos os dias, a toda a hora, uma vez por mês? Depende. Eu aí gosto muito de dizer: se for para fazer uma partilha, que é para encher chouriço, isso não vale a pena. Ok? Não vale a pena.
Se for algo mesmo para dizer, epá, aliás, se vocês andarem nas redes sociais, vocês sentem aquele post que foi impactante, prende-vos a atenção, e há aquele post que vocês fazem que passa-vos completamente ao lado. Aquele que foi escrito e que vocês até se dedicaram ali a fazer uma escrita aprofundada, fazer uma partilha, aquilo que vocês, ah, deixa lá só ali colocar qualquer coisa para aparecer. E se vocês forem ver, isto é marketing espiritual, se vocês forem olhar, vocês vão entender que normalmente aquilo que é colocado mais emoção, mais dedicação da vossa parte, é aquilo que maior alcance tem, ou mais partilhas têm. Perguntas? Alguém quer fazer alguma pergunta? Quem é que... Espera aí que eu estava aqui a ver que houve aqui uma pessoa que levantou a mão. Maria de Deus, foi isso? Olá, boa noite. Olá, Maria. Está tudo bem? Tudo? Olha, eu aqui no meu caso, por exemplo, conheces o meu caso, né? O que é que tu achas? Eu tenho um negócio nestes últimos 6 anos, tem sido que eu passo a palavra. E agora, nesta fase de expandir, o que é que tu achas, nas redes sociais? O que é que tu Adorei o aconselhas? É porque vídeo. eu vendo serviços. Há visto o vídeo? Adorei o vídeo que a tua filha te fez contigo a fazer-te aquela coisa da cara. Sim. E eu que não gosto de ver vídeos desses, fiquei a olhar para aquilo. E depois adorei ver, fiquei mesmo a observar aquela coisa da tua cara de ver o antes e o depois e aquela coisa esticada. Não sei Sim. explicar como é que aquilo foi, porque eu não vi a parte técnica, porque eu vi que aquilo era qualquer coisa técnica, de raios, não sei o quê, de pronto, Sim, um é aspecto. com é sim, é, eu acho, é Mas produção de foi congênio. algo que me chamou a atenção, ok? Pronto. Pronto. Ok. Por isso, por exemplo, aquele tipo de vídeos pequenos de venha fazer a sua depilação a laser, venha fazer o seu tratamento de estética, pequenas coisas a fazer, sim, faz sentido. Olha, vou dar um exemplo. Quando nós fazemos muitas vezes diretos, pequenas coisas a acontecer, nós somos curiosos por natureza, ok? Nós somos cuscos. Por isso é que o Big Brother teve o sucesso que teve. Pois. Tu, por exemplo, fazes um pequeno... Alguém que tu conheças, como é óbvio, vais fazer uma massagem. Tu fazes um pequeno vídeo, olha, vamos dar agora início a uma massagem de relaxamento. Esta pessoa comprou uma massagem de 60 minutos de pedras quentes, relaxamento, blá, blá, blá. Inscrição aqui. Ou agendamento aqui, tu mostras a pessoa ali deitada, aquelas velinhas, aquela música ambiente, aquilo chama e aquilo desperta. Coisas in loco despertam muito. Sim, mais do que propriamente estar a descrever o serviço. É melhor a Isso. pessoa ter o ver. No teu caso, o descrever o serviço, eu não vejo tanto, eu vou, porque tu estás num caso que é estética. No teu caso, é o benefício do serviço. Por exemplo, eu vi que tu escreveste lá que aquilo era um raio UV, não, não, essa parte não li, mas eu fixei a tua pele e foi isso que tu mostraste, foi o rejuvenescimento da pele logo. Então eu aí olhei e disse, uau, wow, ok, eu não quis saber O que é que do que aquilo faz aquilo era depois? feito. Pronto, eu queria saber, Ok. exatamente. Então é fácil, Obrigada. bom. Depilação laser, benefícios. Aquela coisa que tu fizeste, benefícios. Claro que depois aí podes dizer, ok, marca valor. Deixa-me só aqui, tocar aqui no assunto. Há pessoas que dizem assim, André, eu não gosto de colocar os valores nas redes sociais para as pessoas não saberem os valores que eu pratico. Pronto. É assim, atenção, eu estou a falar de coisas que sejam valores iguais para toda a gente. Por exemplo, se calhar no caso da Carla, a Carla não vale a pena pôr valores porque aquilo tem a ver com o valor do quilo, do bolo, etc. Mas, se forem valores que sejam igual, a não ser que vocês queiram estar sempre a perder tempo a responder mensagens às pessoas, quanto é que é o valor da consulta? E nós, 70 euros. Ah, está bem, obrigada. Vocês acabam por filtrar logo quando colocam os valores. Aí a pessoa se vê, ah, é 80, eu só posso dar 50. Acabou. Vocês, quando entram numa loja, têm logo os valores. Não é? Aliás, hoje em dia até aos restaurantes até já têm à porta o valor das emendas para saber se vale a pena entrar ou não. Então eu isso aí sugiro. Se puderem colocar logo o preço dos valores, assim diz logo. Quem não for, não vem. Quem for, está tudo ok. No caso da estética, a
Atenção, tu és aquele caso que para mim é o caso de recomendação, é o caso de sucesso de marketing espiritual, ou seja, o teu negócio começou todo boca a boca, tu só tens a tua página há um ano, ok? Tu não precisas da tua página para implementar o teu mercado, podes é criar mais credibilidade no teu mercado. O que é que eu faria, por exemplo, não sei se no teu negócio fazes isso ou não, por exemplo, era giro andarem todas de farda, uma farda bonita com um logotipo. Não que temos, é... não. Mas, olha, ainda não. Bonito. Uma farda branquinha com o logotipo todo bordado, ficava bonito, ok? Tipo, tudo muito... Eu conheço uma pessoa que faz. Olha, é? Boa. Estás a ver? Boa, Carla. Mas envio mensagem. É quase como se fosse aquele, tudo muito uniformizado, percebes? A entrada da clínica ser com o Aura e Azul, umas toalhas bordadas com a Aura e Azul, coisas que possam, tipo, a vista. Marcar a diferença no serviço. Exatamente, exatamente, percebes? E depois, por exemplo, tu podes até fazer, todos os dias colocar logo de manhã, serviço. Nós temos este serviço, benefícios deste serviço. Okay? Por exemplo, volta e meia, eu acho que não necessitas de fazer pacotes e descontos, porque tu já tens o teu projeto a fluir, ok? Por exemplo, uma coisa que eu me recordo do teu negócio foi quando tu divulgaste a tua colega que entrou, tu fizeste mesmo um post a dizer agora tenho a colega que vai trabalhar, as pessoas conhecerem as vossas caras, eu gosto de conhecer as caras das pessoas. Esta é a cara que está por trás do Aura, a Maria de Deus é a cara, é a proprietária, aquela pessoa é esteticista, também é importante. Ok. Obrigada. Nada. Agora é assim, Maria, tu já estás muito a trabalhar o marketing espiritual, está bem? E acho que tu já sabes disso, tu não tens problemas em passar a trabalhar a tua colega, não tens problemas em Não. passar a trabalhar a tua filha, o teu negócio já está faturado, está-se a manter. Também estamos naquela limitação que expandir muito mais não podemos por causa do espaço, a não ser que possas chegar Pois. com o teu espaço ao lado. Então, não, se nós conseguirmos manter isto, estás a perceber? E manter, e tu estás a fazer bem, porque já tens os mesmos clientes, manter e o teu negócio está ótimo. O que é que tu podes fazer? Expandir para uma clínica maior, se for o teu Pois. sonho. Obrigada. E é quando a Marisa terminar o curso dela, se Já assim está for. quase, graças a Deus. Porque a Marisa também está aqui, no, também está-me a ouvir. Se for, é vocês as duas olharem e dizer assim: por que não abrir uma filial? Sair do Almodóvar e vir, por exemplo, para Azeitão, ou para a Costa Vicentina, ou para Sines, ou para o Algarve. Obrigada. Mais perguntas? Alguém quer colocar? Alguma partilha? Alguma questão? Sim, eu queria Carla? colocar uma questão. Sim. Isso. Andrei, eu quando comecei a mania dos bolos, comecei basicamente com bolos de aniversário. E eu agora quero, nessa parte, quero expandir para outro tipo de produtos, nomeadamente a nível de sobremesas, porque te faço sobremesas, por exemplo, para restaurante, mas para os clientes particulares é raro fazer. A minha questão é, faz sentido, por exemplo, eu divulgar essa nova vertente, digamos assim, nas redes sociais, ou posso dirigir-me diretamente aos meus clientes e informar o que é que agora vou ter, por exemplo? O teu core business principal é os bolos e que são os bolos muito premium. Eu olho para o teu negócio e vejo bolos premium. Ok. Qual é que é o desafio da sobremesa? Que muitas pessoas no cake design fazem isso, que é, as sobremesas acaba por ser um extra para poderem vender. Questão é, eu uma sobremesa posso ir ao supermercado comprar, um bolo de aniversário também, mas eu sei que se eu comprar o teu bolo, porque ele realmente parece ser um bolo premium, eu sei que vou pagar mais caro, porque isto é uma coisa que não se vende no supermercado. Das duas, uma, ou tu aumentas a tua rede de contactos, os teus parceiros, já que tu vendes para restaurantes, ter mais restaurantes, ok? E é como se tivesse um subserviço. Primeiro serviço premium são os bolos para os seus clientes, ok? O segundo serviço é eu ter as sobremesas onde eu possa ter parceiros que são os restaurantes, etc, etc. Agora,
O que é que tu podes fazer? Se tu tiveres a tua base de dados, também podes pôr isso nas redes sociais e testas. Durante um mês, vais fazendo esta divulgação e vês se existe adesão. Agora, podes é fazer a apresentação do subserviço, por exemplo, aos teus clientes diretos. Se tu tiveres os teus clientes, fazes um post bonito, mandas uma mensagem, novo serviço da Carla, sobremesas. E em vez de estás a fazer tanto ênfase, ok, nas redes sociais, faz a comunicação de forma direta. E até pode acontecer, a pessoa compra um bolo e diz, ah, olha, já agora compro-me também um bolo de bolacha para a semana porque quero comer durante a semana. E a pessoa pode fazer esta encomenda, ok? Ok. Está bem. Obrigada. Nada. No teu caso, mas por acaso no teu caso, que eu sei que tu tens coisas muito diferenciadas, eu apostava muito em parcerias com ou restaurantes, ou salões de chá, ou sítios alternativos que pudessem ter essas coisas. Ok. Quase como se fosse um revendedor. Sim, eu por exemplo, um cliente que eu tenho, que é um restaurante que eu faço as sobremesas para lá, mas, por exemplo, quando eles têm aniversários ou até mesmo casamentos, que já lá fizeram, que é um restaurante de praia, sou eu que faço os bolos para esses eventos para lá, sim. Eu, na minha visão, esse tipo é o melhor tipo de parcerias que vocês podem ter. Okay. Porque essas parcerias estão sempre a encher as vossas agendas. Okay. Dá um bocadinho mais de trabalho. Dá, é um facto. Bater porta, fazer parcerias. Mas depois, é isto. Olha, aqui na zona de Azeitão, o café de esquina tinha lá uma empregada e que fazia os S e fazia também assim uns bolos e não sei o que. Ela realmente era muito boa. E ela trabalhava lá, fazia os bolos e fazia os bolos para lá. Pois ela começou a fazer no café do lado. Estou a ver? Sempre lembro. Ah, o bolo também. Olha, fazemos aqui para o café do lado. Aqui em Azeitão também assim. Vai quase toda a gente comprar as tortas de Azeitão no mesmo sítio. O fornecedor é o mesmo. Ela começou a criar uma série de parcerias aqui na zona de Azeitão. Restaurantes, cafés, etc, etc. Mais aqui a zona de Sesimbra e mais uns poucos. Ela começou-se a tornar distribuidora. Já tem uma marca própria. São os sabores de azeitão, ou a terra de azeitão, qualquer coisa assim. Tem umas bolachinhas e tudo. Ela começou, ou seja, ela neste momento só faz aquilo. Bem? Mais alguém quer colocar alguma pergunta? As parcerias, quanto na minha visão, eu acho que as parcerias ajudam-me bastante. Se eu cheguei até hoje, aonde estou, foi muito, muito às parcerias que eu tive na altura. Cheguei a ter parcerias em Braga, em Viana do Castelo, em Aveiro, Viseu, Lisboa. Tipo, quando era formadora, olha, eu vou dar formação, pago os 30% de coisa, vou lá, e elas estavam. Se elas gostassem a primeira vez, elas estavam sempre a vender os meus cursos, os meus clientes, as sessões, etc. E eu cheguei a ganhar muito dinheiro com parcerias locais, com parcerias de cada sítio. Porque é através do outro, que o outro é a melhor venda. Ai, teve aqui a Andreia que tem um curso fantástico, eu não sei o que é o reencontrar a tua essência, olha, tens que vir. E ela começa a pessoa a recomendar o meu trabalho. Ai, Andreia, tenho aqui, olha, queres fazer uma sessão? É com ela. Então, quando nós precisamos de expandir, levem o vosso trabalho. Olha, por exemplo, agora estou ali a olhar para a Elisa e estou a lembrar-me da questão dos cavalos. Eu tenho um amigo meu que lançou um projeto de cavalos que é o Doma Cavalos. Depois eu hei de ver o nome do projeto. Tem muito a ver com a conexão com os cavalos. E ele tem a quinta dele ali nos Cajados. Mas depois ele começou a entrar numa série de parcerias com outras quintas, a fazer workshops, etc, etc, e começou a expandir-se. Há uma altura que nós temos que fazer parcerias para expandir. Seja elas de que ordem forem. Perguntas? Alguém quer fazer mais alguma pergunta, alguma questão? Não? Ok. Então, tal como eu tinha dito no início da sessão, para as pessoas que apareceram depois, eu ainda tenho aqui algumas pessoas a quem eu tenho que responder aos vossos planos de sessão, aos vossos projetos. Algumas eu já comecei a responder e já comecei a agendar sessões. Outras pessoas ainda faltam, ainda tenho aqui mensagens para responder.
Vou tentar fazer tudo até ao final da semana, ficarem sessões todas agendadas até ao final do mês, está bem? Quem ainda não me enviou o projeto, o protótipo do projeto, etc., enviem, por favor, por mensagem privada no WhatsApp, que é mais fácil para mim eu estar a fazer a avaliação, ok? E trabalho de casa, e este vai ser extensivo. Quais são as minhas despesas e quanto dinheiro é que eu preciso de ganhar para fazer face às minhas despesas? Este é o ponto. Bem, renda de casa, água, luz, gás, comida, variáveis, etc. Olhar de uma forma correta. Nós depois vamos falar sobre consciência financeira, provavelmente na próxima sessão, de uma forma mais profunda. Eu preciso de ganhar este dinheiro. Não se esqueçam de colocar mais dinheiro por cima para viverem a vida, não é para sobreviver, é para viverem a vida. Colocar este dinheiro, quantos dias por semana é que eu quero trabalhar, quantas horas é que eu quero trabalhar por dia, que é para eu saber quanto é que está a valer o meu valor hora, nós vamos falar isso de uma forma mais aprofundada na próxima sessão, para eu começar a delinear quando eu abro um negócio, quanto é que eu preciso de ganhar. Por exemplo, eu abro um negócio, se eu quero ter uma renda, por exemplo, eu quero ter uma renda de 1.000 euros, mas então quantos bolos é que eu tenho que vender para fazer face àquela renda de 1.000 euros? Eu quero abrir um espaço de terapias. Então, quantas terapias é que eu tenho que fazer para pagar a renda daquele espaço? Porque às vezes não é só ter o espaço bonito. Convém é ter um lucro. Outra coisa que também agora falar em espaços. Vende-se muito esta ideia de que o negócio só tem sucesso se o espaço estiver na melhor localização. Isso é mentira. Okay? O negócio até pode estar nos confins e a pessoa vai lá ter. Há um projeto que eu gosto imenso, acho que aquele projeto, e até chegámos a falar sobre isso em marketing, eu não sei se conhecem, que é o Mar Até Cá, que é em Setúbal, nos Cajados. Se vocês não conhecem o projeto, eu recomendo mesmo que conheçam o Mar Até Cá. O Mar Até Cá começou somente, aquilo é uma vivenda, eu acho que até os donos viviam lá, na parte de cima, e aquilo começou somente por fazer bolos. Somente por fazer bolos. Podem ir daqui a pouco ver. Mar Até Cá. E estamos a falar que aquilo fica no cu de Judas. Vocês, para chegarem lá, é super difícil. Aquilo é terra batida. Aquilo é horrível. Okay? Não há nada lá à volta. Nada. Aquilo é mesmo um espaço por baixo de uma casa. E eles só abriam ao fim de semana. Era um salão de chá e só faziam bolos. Só que as fatias de bolos eram bué da grandes. Os bolos eram caseiros. Era, tipo, muito bom. Muito bom. Todos os fins de semana estavam cheios para comer lá. Cheios. Aquilo começou a abrir durante a semana, só da parte da tarde, okay? Só para bolos, também, salão de chá. Depois alargaram, porque aquilo é mesmo uma vivenda grande, é só a parte de baixo, eu acho que eles agora já não vivem lá em cima, então se vivem, aquilo continuou, porque aquilo era uma casa. Depois alargaram para o restaurante, okay? Eles agora também fazem restaurante, puseram lá um bom cozinheiro, etc. O que é o melhor deles? Eles servem muito bem, não é caro e a qualidade é maravilhosa. A seguir, o que é que eles fizeram? Começaram a criar a marca mesmo dele. Marca de louça, marca de vinhos, marca de chá, marca de produtos, tudo. Depois criaram um posto de venda no mercado do Livramento, em Setúbal. Agora tem outro posto de venda no Centro Comercial Alegro. Agora, eles abriram também dentro dessa mesma vivenda, perdida no meio do nada, onde é que aquilo, quem olhar para aquilo e dizer assim, quando as pessoas vão para lá, a primeira coisa que quando chegam lá, dizem assim, mas quem vem comer aqui? Quando chegam lá e dizem, uau, além da decoração ser muito bonita, eles dizem assim, a comida é maravilhosa, e como é que é possível tanta gente vir aqui? Agora, eles aumentaram o negócio, aumentaram o espaço exterior e já começaram a fazer organização de casamentos para um número de pequenas pessoas, tipo 50 pessoas. Conheçam o projeto. Aquilo é uma pequena empresa, uma empresa familiar, e teve um crescimento nos últimos 12 anos, sensivelmente, brutal. E começou do nada, fazendo bolos ao fim de semana. A prova viva de que o negócio, quando é bem, com bom serviço,
com bom trabalho, até pode não ter a melhor localização, mas é a recomendação. E toda a gente que vai lá é aquilo, recomendação. Tudo muito recomendação, está bem? Terminamos a nossa segunda sessão. Para a semana estamos juntos de novo, ok? E para a semana vamos começar a falar sobre consciência financeira e sobre liderança planetária. Um dos livros que eu recomendei vocês lerem hoje foi O Líder Sem Título, do Robin Sharma. E houve um livro que eu coloquei no grupo do WhatsApp já há uns dias, mas já tinha colocado, que é o livro A Liderança Planetária, do Dr. Joshua Stone. Eu acho que vale muito a pena vocês também lerem aquele livro, porque ele fala bastante da forma como nós queremos e temos que liderar no futuro, não com base nos sistemas de liderança da velha era, mas com base nos sistemas de liderança do futuro. A entreajuda, a era aquário é muito isto, é as partilhas, o estarmos unidos, o fazermos esta rede de contacto. Então, é um livro que, se vocês tiverem tempo e se quiserem mesmo trabalhar a vossa liderança e também trazer a liderança para o vosso projeto, eu recomendo mesmo que leiam esse livro também. Obrigada pelo nosso serão e encontramos-nos na próxima segunda-feira. E vou tentar, até o final da semana, ver todos os vossos projetos para agendarmos as nossas sessões, está bem? Muito obrigada a todos. Obrigada. Obrigada. Boa semana. Obrigada. Tchau, beijocas. Boa semana. Beijinho. Obrigada.